seja bem-vindo ao Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, casa de clemência e de bondade. Ao redor da Mãe, nós nos reunimos hoje, mais uma vez, meditando os mistérios dolorosos, abrindo nosso coração à Mãe do Senhor, porque diante dela, a nossa vida é apresentada ao nosso Senhor Jesus Cristo. Junto da Mãe, conhecemos o Filho. Junto da Mãe, o nosso coração se enche de virtude, de graça e de amor pelo Seu Filho Jesus. Você que nos acompanha pela TV Horizonte, pela Rádio América, sejam muito bem-vindos. Você também pelo nosso canal do YouTube, seja bem-vindo. Compartilhe, convidando as pessoas a rezarem junto com a gente. Deixe a sua curtida e deixe também o seu comentário com a sua intenção, para que possamos juntos apresentá-los ao Senhor e obter do Senhor as graças que nós tanto precisamos. Vamos começar cantando, nos abrindo a este momento, que o próprio Espírito Santo prepare o nosso coração para bem rezarmos e meditarmos estes tantos mistérios. Oh Jesus, tudo pode ser mudado pela força da oração. Tudo pode ser mudado com Jesus. Tudo pode ser mudado pela força da oração. Tenha fé, acredite no poder de Deus, meu irmão. Tenha fé, acredite no poder de Deus, meu irmão. Com Jesus, tudo pode ser mudado. Se una a Jesus neste momento. Pela força da oração. Ele pode mudar tudo em nós, como transformou a água em vinho. Jesus, transforma também as nossas vidas. Tudo pode ser mudado. Pela força da oração. Creia assim, como Maria, que no poder de Deus confiou. Creia assim, como Maria, que no poder. Pode ser mudado pela força da oração. Com Jesus, tudo pode ser mudado pela força. Tudo pode ser mudado, porque o Senhor é a nossa força, e o modo que nós nos colocamos junto ao Senhor
é por meio da oração. Todas as vezes que nós nos reunimos para poder rezar, nós estamos em união com o Senhor. Quando dois ou mais estão reunidos no meu nome, eu estarei no meio deles. O Senhor está neste momento no nosso meio, atendendo às nossas súplicas, recolhendo os nossos pedidos, nos conduzindo e nos transformando de acordo com a Tua vontade. Creamos nesta verdade, na presença do Senhor que nos acompanha, e nessa convicção de fé apresento a sua intenção, você que a deixou aqui no nosso canal do YouTube, Marcelo dos Reis, Nilza Ferreira, Regina Martino, Luciene Aparecida, Valdelúcia Monteiro, Silvana Gonçalves, Dirlene Paiva, Lúcia Figueiredo, Joana Menezes, Ana Vieira, Roseli Gonçalves, Maria Schultes, Jack Silver, Angélica Figueiredo, Eliete da Silva, Maria de Lourdes, Marta Rabelo, Luciana Rosa, Lindomar Nazaré, Geralda Piedade, Jane Lourenço, Tessilva Nunes, Maria Mateus, Edivânia Boaventura, Edneia Braga, Lucilene Basílio, Maria Amorim, Regina Souza, Vera Rocha, Mercês Costa, Marisa Franchini, Jani Alcântara, Regina Souza, Santana Lima, Fernanda Sarandi, Marisa Franchini, Ângela Oliveira, Alda Petite, Karina Magalhães, Nilza Ferreira, Elaine Leme, Maria do Carmo, Paula Costa, Maria Dutra, Adriana Rodrigues, Delsa Maria, Karine Aile, Isabel Teixeira, Anazi Silva, Maria, Ivone Teixeira, Geraldo Magela, Daniel Xavier, Tânia Barbosa, Antônio Mendes, Maristela Pereira, Beatriz Antunes, Rejane Santos, Silvana Godinho e todas as outras pessoas que neste momento no silêncio do coração apresentam à Virgem Maria para que entregue ao Senhor as nossas causas, as nossas intenções. Iniciemos com fé em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem
da vossa misericórdia. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. Nossa Senhora, olha por mim, guia meus passos por onde eu for. Pede a Jesus pra me salvar com seu imenso amor. Nossa Senhora, és a rainha, a luz mais linda, o brilho do céu. Oh, mãe querida, me alivia, me cobre com teu véu. Cobre com teu véu. No primeiro mistério contemplamos a dor, a agonia de Jesus nosso Senhor. Pedimos durante este mistério e também durante este terço que Maria venha nos cobrir com o teu véu, para que na presença de Jesus, neste lugar santo, neste lugar sagrado que o Senhor neste momento nos coloca, que a nossa vida possa se beneficiar com aquilo que nós precisamos hoje: crescer em virtudes, libertação dos males, das enfermidades. E por meio de Maria, o Senhor conceda a mim e a você aquilo que estamos precisando hoje. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Da vossa misericórdia, Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. No segundo mistério, na flagelação, torturaram seu humilde coração. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Da vossa misericórdia, Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. No terceiro mistério, machucaram o rei com espinhos, coroaram o Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje,
perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. No quarto mistério, o caminho da cruz, percorria passo a passo meu Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. No quinto mistério da paixão do Senhor, no Calvário deu a vida por amor. O Senhor que morreu por amor a nós, para abrir-nos a porta do céu, coloco neste momento todas as almas, os nomes colocados aqui no YouTube, os nossos parentes e amigos falecidos, todas as almas do purgatório, que possam encontrar junto ao Senhor o descanso eterno. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. Nossa Senhora, olha por mim, guia meus passos por onde eu for. Pede a Jesus pra me salvar com seu imenso amor. Nossa Senhora, és a rainha, a luz mais linda, o brilho do céu. Oh, Mãe querida, me alivia, me cobre com teu véu. Me cobre com teu véu. Nós agradecemos a você que tem nos acompanhado dia a dia na oração do Santo Terço. É muito gratificante olhar que a maioria das pessoas que deixam seus comentários aqui no YouTube são pessoas que quase todos os dias estão aqui. São pessoas que estão perseverando na oração do Terço, nessa vivência junto com o Senhor. Isso nos alegra. Isso traz ao nosso coração a alegria de sabermos que não só nós queremos viver essa persistência na vida de oração, mas que também muitas outras pessoas estão se dedicando para que essa vida de intimidade com o Senhor aconteça. Então, obrigado a você que nos acompanha, que está junto com a gente. Você que está pela rádio e TV e não conhece o nosso canal, acesse youtube.com/mãepiedade. Temos diversos conteúdos que estamos fazendo aqui no canal. Acesse, se inscreva, ative as notificações para saber quando nós postarmos uma nova atividade. É também uma maneira de crescimento na fé e de acompanhar tudo aquilo que está acontecendo aqui na Serra da Piedade, no Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade. E também, se você ainda não conhece, nós temos um Instagram. O Instagram também tem outros conteúdos diferentes dos que estão aqui no YouTube. Temos lá, por exemplo, a oração da manhã. Todos os dias é postado lá, às 8h30. Então, acesse, siga lá, o Instagram é seguir, né? Siga lá, Nossa Senhora, vou pedir para eles poderem colocar, eu acho que está Santuário NS Piedade. Santuário NS Piedade. Mas só você colocar lá naquela lupinha, digitar Santuário Nossa Senhora da Piedade, certamente você vai nos encontrar. Siga os nossos perfis e acompanhe as atividades aqui do Santuário. Agradeço também a você que é devoto da família dos devotos de Nossa Senhora da Piedade, você que está junto com a gente, evangelizando junto com o Santuário. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua generosidade, a sua entrega, você que junto conosco faz com que pessoas sejam ajudadas, com que este santuário seja preservado junto com toda esta grande área verde e também a evangelização aconteça. Muito obrigado a você. Se você ainda não é membro ou não nos ajudou este mês, nos ajude para que este mês nós consigamos fechar a campanha. Ligue no 31 33 19 61 11. Pelo comentário do YouTube você também acha o link para poder acessar, ou então pelo nosso site ou o QR Code que aparecerá aí à esquerda da sua tela. Unindo as nossas orações, rezemos essa Salve Rainha, entregando a ela tudo o que somos, tudo o que temos e tudo aquilo que nós precisamos. Infinitas graças os damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre
tomarmos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais os obrigar, vos saudamos como a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados, filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Prepare aí a sua água para que seja abençoada. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Pedimos, Senhor, abençoai esta água. Por meio dela, recordai-nos, Senhor, do nosso batismo e nos conduzi, Senhor, à vida eterna junto contigo. Que toda a nossa casa e a nossa família sirva ao Senhor dia a dia, fortalecidos pela tua bênção que nos acompanha. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, de todas as enfermidades e conduzi-nos, Senhor, sempre de acordo com a vossa vontade. Por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Dai-nos a bênção, Mãe de bondade, Nossa Senhora da piedade. Dai-nos a bênção, Mãe de bondade, Nossa Senhora da piedade. Agradeço ao André e Yara pela ajuda, por meio da música, nos ajudando a rezar. Teve até um comentário aqui, Yara, dizendo: aqui não estava constando o nome, estava só umas letras que não deu para identificar, dizendo para rezar para essa moça que canta bonito. E de fato a música ela nos ajuda a rezar, a estar mais perto de Deus, sobretudo quando a música é de qualidade. Com a graça de Deus aqui no santuário, nós temos ótimos músicos que nos ajudam nessa missão. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora da Piedade e de São José, abençoe-os o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Com Jesus, tudo pode ser mudado pela força da oração. Com Jesus, tudo pode ser mudado pela força da oração. Tenha fé, acredite no poder.